Okay. Mas tem dois Vegetas. Esse daí é um impostor. Hã? E morreu. Fala galera, beleza? Felipe Ramos aqui e esse foi mais um vídeo aqui do canal Pinóia Filmes. E para esse vídeo eu contei com a participação dele, primeira participação aqui no canal, do Adriano. Experiência massa, muito cansativo, mas só de você estar vendo a reação da toda turma querendo tirar foto com você, a galera curtindo, vale a pena. Nosso Instagram vai estar aqui embaixo, tá certo? Meu Instagram vai estar aqui embaixo, do Adriano, do Pinóia Filmes também. Aproveita, segue a gente lá nas redes sociais. E se você ainda não conhece o canal, se inscreve e compartilha esse vídeo, manda para seus amigos, que é muito importante, não é isso? Tem que curtir, compartilhar, para a gente fazer mais vídeo para vocês mesmo de casa aí, ó. Isso, então se você quiser uma parte 2 desse vídeo, já curte, comenta e compartilha para os amigos, que se bater, vamos lá, 10 mil visualizações. 10 mil. Tá bom? Mas não, mais um pouquinho? Mais um pouquinho, né? 50 mil. Se bater 50 mil visualizações, a gente traz a parte 2. Beleza? Então a gente tá contando com vocês. Valeu!